boa noite, meu Pai. Venho te agradecer. Mais um dia vivi, vive por teu amor. Boa noite, meu Pai. Fala o meu coração. Se eu falhei nesse dia, peço o teu perdão. Meu Senhor, meu Pai, meu amigo, vim agradecer esse dia que tive com amor pra viver como irmão. Se eu não fui tão perfeito, Senhor, modifica o meu coração para estar sempre ao teu serviço e do meu irmão. Boa noite, meu Pai. Boa noite, boa noite, meu Pai. Boa noite, meu Senhor. Boa noite, Pai eterno. Estamos aqui nesta quarta-feira. Quarta-feira de bênção, bênção. Muita bênção, meu amigo. Muita bênção, minha amiga. Estamos aonde? Aonde você está, Padre? Eu estou aqui no Santuário Matriz do Divino Pai Eterno, Trindade, Goiás. Casa de Deus, casa do irmão. Estamos juntos, juntos, juntinhos. Eu, você, do outro lado, o Brasil inteiro rezando. Hoje, dia 25 de janeiro, nada mais, nada menos do que festa da conversão de São Paulo. Conversão de São Paulo é feriado da, em São Paulo, capital. Oh, bênção do céu para todos os paulistanos, bênção para todo o povo paulistano, bênção do Divino Pai Eterno. Festa da conversão de São Paulo é festa da nossa conversão também, da nossa adesão a Jesus Cristo, o nosso Senhor, Deus conosco, Emmanuel. E a partir de agora você pode ligar no telefone que aparece aí no seu monitor, no seu televisor. O telefone todo mundo já conhece, mas a gente fala e repete muitas vezes para que você sintonize. 62-3506-9800. 62-3506-9800. Eu vou te mostrar agora um pouquinho da obra da Nova Basílica do Pai Eterno, para você saber que a sua doação está construindo. Olha aí, a sua doação está construindo a nova casa do Pai. A sua, olha a altura, olha que beleza. Bênção do Pai Eterno, bênção de Deus. Ah, a sua contribuição está construindo, hein? Está construindo a nova basílica, uma das maiores do mundo, Rodolfo, uma das maiores do mundo. O mundo inteiro vai conhecer Trindade por meio da nova casa do Pai, por meio da nova basílica. E você vai poder dizer: eu ajudei a construir, eu ajudei a fazer a casa do Pai, eu ajudei a construir, eu doei tijolo, cimento através da minha doação, da minha contribuição mensal. Então ligue agora, ligue no telefone que aparece aí, 62-3506-9800, ou acesse o portal Pai Eterno, paieterno.com. Falando a verdade, vou falar a verdade para você, o pouco com Deus é muito, então não deixe de ajudar não. Ah, estou apertado, todo mundo está apertado, vamos desapertar um pouquinho e vamos ajudar nessa obra? Vamos, vamos, eu conto com você, meu amigo, eu conto com você, minha amiga. Desaperta um pouquinho, dá uma forcinha, vamos junto. Junto a gente chega lá. Você ainda não é colaborador, você ainda não é membro dessa família, torne-se a partir de agora um membro dessa família de amor. Olha, além da TV Pai Eterno, que mensalmente, né, transmite 24 horas por dia, um canal de bênção, esse programa aqui que chega na sua casa, tantas missas, bênçãos, novenas, tanta graça derramada na sua família. TV Pai Eterno é caro, viu? É caro. E tem a obra do Pai Eterno, e tem a nova basílica que você viu aí, maravilha, e tem tantas obras sociais. Tudo isso a gente faz com a sua contribuição. Ligue 62-3506-9800 ou acesse paieterno.com e seja também um membro dessa família de amor. Boa noite, Rodolfo. E aí, padre? Você tá bem, meu amigão? Demais da conta, senhor. Graças a Deus. Que beleza. O que você achou da obra que está construindo? Ah, esplêndido, né, padre? Esplêndido, nossa, né? Já fico sonhando com essa obra pronta, assim. Como é que vai ser, né? Aquela Rodolfo. Sensação, aquela expectativa, né? É. Diz que a cúpula lá vai ser uma careca nossa grandona, assim, ó. Redondona. Vai ser uma mega careca. Uma mega carecona.
Vai ser uma cúpula. Vai dar pra ver de longe, viu? Vai dar pra ver de longe. Nós vamos pintar os cabelinhos lá dela pra ficar lembrando nós assim. Mas tirando a brincadeira, Rodolfo, vai ser um dos maiores santuários do mundo. Pois é, padre, olha que chique. Do mundo. Hein? Só vai perder para a Basílica de São Pedro em Roma e vai ser igual aparecido no Brasil. É verdade, olha só, que bacana, hein? Nossa. E o povo vai dizer assim, eu contribuí, eu ajudei, com R$20, com 30, com 40, 50, sei lá, quando você puder, né? Exatamente. É um pouquinho cada mês, uma vez por mês você vai ajudar, amigão. Ajuda, amigão. Ajuda, minha amigona, ajuda, vamos junto. Todo mundo junto a gente consegue, né, Rodolfo? É isso aí, padre, muito bem, viu? Que bacana. Gente, olha só, com essa empolgação, com essa animação que o padre hoje transmitiu para a gente, isso é muito importante. A sua ajuda contribui com muita obra aqui dos Redentoristas, aqui da província de Goiás, tá certo? Então venha contribuir, faça a sua contribuição, se associe, tá certo? Porque isso nos ajuda a evangelizar muito mais pessoas por esse Brasilzão afora, tá certo? E olha, você consegue também participar conosco desse programa, viu? Você não tá aqui ao vivo agora, mas tá na sua casa, sentadinho no sofá, e você consegue participar através das redes sociais. E vocês perceberam que todo dia aumenta mais ainda o número de pessoas que mandam mensagem. Isso é muito bom, essa interação entre a gente é muito legal. Padre, e olha só, seguinte, o padre fez um convite pra gente na segunda-feira para quem é daqui de perto, aqui de Trindade, vir aqui conhecer, não é, padre? Isso mesmo. Pode vir conhecer, vem assistir o programa daqui de pertinho também. É muito bacana a interação que vocês trazem para a gente, tá bom? E olha, nas redes sociais é para quem está longe, quem quer mandar a sua intenção, o seu boa noite, viu? É simples. Basta você pegar o seu smartphone e ir lá nos aplicativos que você tem mais acesso, tá certo? Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, onde você quiser. Manda sua mensagem que a gente vai pegar a sua mensagem e vai ler aqui no ar, viu? E outra coisa, tem a caixinha de perguntas lá no Stories do Instagram da TV Pai Eterno. Se você tem alguma dúvida, manda essa dúvida pra gente poder tirar a sua dúvida aqui, viu? Como eu tenho sempre falado, é muito bom, porque às vezes a gente quer saber um pouquinho mais, quer saber um pouquinho mais sobre a devoção, sobre os santuários e tudo, mas o que você vai fazer? Pega, manda a dúvida, que a gente tira a sua dúvida aqui no ar. Não é verdade, padre? E lembrando, outra coisa que eu lembrei também, padre, sobre a questão da música. Quer uma música? Quer ouvir uma música? Igual foi na semana passada, a devota pediu uma música e a gente cantou, entendeu? Então, se você quer ouvir uma música, manda pra gente também, que aí eu vou cantar pra você aqui no ar. Amém, Rodolfo, amém. Na verdade, semana passada você cantou umas duas músicas seguidas, foi, não foi mesmo? Foi, é verdade. Porque o pessoal pede, que tem que pedir mesmo. Uhum. Às vezes tá à vontade de ouvir uma canção e não sabe como cantar, na voz do Rodolfo fica mais bonita ainda, viu? Obrigado, bênção, padre, do valeu. E tem alguém que vai falar conosco na linha agora, Rodolfo, é a Maria Penha Zara. Boa noite, Maria. Boa noite, padre, a sua bênção. Deus te abençoe, minha irmã. Tudo bem com você? Tudo bem, graças a Deus. Passando um pouco de tribulações, mas a gente vai levando, né? Amém, vai levando, Maria. Você é de São Paulo, Maria? Eu sou de Santa Fé do Sul, estado de São Paulo. Ah, estado de São Paulo, Santa Fé do Sul, não é da capital. Bênção do Pai Eterno, bênção de Deus. A você, paulista, ao povo paulistano que hoje está em festa, conversão de São Paulo, porque nós estamos passando esse programa aqui hoje com tanta bênção, bênção do Divino Pai Eterno. Maria da Penha, o que que você quer pedir ao Pai Eterno, amiga? Eu quero agradecer, né, que meu sobrinho teve depressão. O Renan Zara foi libertado, graças a Deus. Amém. Meu filho, Vinícius Cassiano Zara, desde os 14 anos, nas drogas, muita bebida. Aí ele teve um problema na perna, foi libertado também, graças a Deus. Não precisou de perder a perna, né? Amém, ele foi libertado. Amém, Pai. Agora ele está precisando, assim, de... Ele conseguiu auxílio, né? Graças a Deus. Amém, ele está precisando agora de sair do álcool, né? Que ainda voltou, está um pouco no álcool, ainda na bebida. Confie em Deus, filha. É, e eu quero pedir, assim, que eu tenho muita ansiedade, depressão, né? Eu moro com a minha mãe, agora ela está bem senhorinha, com 85 anos. E eu estou ajudando a cuidar dela também, graças a Deus, né? Eu quero pedir para o Pai Eterno que me abençoa, que eu fique, né, que me levanta mais uma vez, que eu fique sempre, né, forte, que fortalece meu coração, minha alma, né, cura meu espírito, né?
principalmente emocional, né, espiritual. Amém. Mas que aumenta a minha fé, né? Amém. Amém. E Rodolfo, abençoa minha casa, toda a minha família, né, meu filho, eu tenho uma filha, Monaísa. Amém. E toda a comunidade aqui de Santa Fé do Sul. Amém, Maria. O grupo Amém. De orações. Amém. E a vocês aí também, né? Ô Maria, você conhece uma canção que, você conhece uma canção que fala assim: cura, Senhor, cura, Senhor. Cura, Senhor. Ah, dói, Maria. Cura, Rodolfo vai cantar para você e para todo o Brasil. E pedindo a bênção do Pai Eterno nesse momento. Vamos recuperar. Amém. Vamos passei, eu passei por Covid também. Amém. Minha mãe passou por Covid. Eu só tinha eu passando Covid. Então socorrer ela. Aí o Pai Eterno me fortaleceu, precisei socorrer ela, né? Amém. E aí eu passei por Covid também, graças a Deus, já passou a quarentena. Agora eu peço ao Pai Eterno que me liberta, né, de todos os problemas espirituais e que tudo vai dar certo. Que eu vou vencer, mas é. Amém. Agora vamos silenciar nossa voz e deixar o Pai Eterno rezar em nós. Sim. Vamos. Jesus, passear na minha vida. Canta Brasil, canta todo mundo. Quero voltar aos lugares em que fiquei só. Lá contigo, vendo que estavas comigo, quero sentir teu calor a me embalar. Da graça divina, Pai Eterno, cante você também que está em casa. Erga tua mão, meu irmão. Cura, Senhor, onde dói. Senhor, bem aqui. Cura, Senhor, onde eu não posso ir. Cura, Senhor, onde dói. Cura, Senhor. Senhor, onde eu não posso ir. A tua graça divina, Pai Eterno, na vida desta filha, livrando de toda depressão, todo mal, toda ansiedade, todo medo, Senhor, na vida de tantos filhos e filhas nesta noite santa, Pai, na vida de tantos irmãos e irmãs que precisam da tua cura, da tua graça, ó divino Pai Eterno, a tua graça, Pai, a tua bênção, Pai, a tua cura, Pai. O Teu amor, Pai, derramado. O Teu Espírito Santo nos nossos corações, Pai Eterno. Eu creio em Ti. Eu confio em Ti. Eu espero somente em Ti, Pai. Somente no Teu amor, no Teu poder. Ó Mãe Santíssima do Perpétuo Socorro, interceda por nós. Interceda por esta filha. Interceda por todos que rezam neste momento. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria Penha, que o Pai Eterno esteja sempre contigo, te abençoando. Você, sua mãezinha, seus filhos, livrando de todo vício, de todo mal, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Fica com Deus, minha amiga. Deus te abençoe. Amém. Rodolfo, tem participação aí do outro lado? Padre, temos bastante, viu? Olha, é muito bom quando você manda a sua participação, a sua intenção aqui para nós, porque nos sentimos ainda mais perto de você, viu? E olha, padre, temos muitas. Aqui, ó, vamos começar aqui com a Cláudia, que está lá no Rio de Janeiro. Eita, Rio de Janeiro continua lindo.
E ela pede as bênçãos do Pai Eterno e diz que ama o programa. A Maria Fernanda está lá no Ceará e também pede orações pela sua saúde e também a saúde de todos da sua família. O Luiz Dantes, ele agradece ao Divino Pai Eterno pelas bênçãos recebidas. A Fernanda de Souza, diretamente lá de Brasília, cidade linda, Brasília, nossa capital, ela escreveu o seguinte: amo o programa Boa Noite, meu pai. E para ele, para mim, é o melhor programa do Brasil. Eita, obrigado, viu, Fernanda? Obrigado demais. O Charles Fernandes, de Itaberaí, aqui pertinho de Trindade, ele falou assim que ama o trabalho da TV Pai Eterno para a sociedade e pede a bênção ao Padre João Bosco para toda a sua família. Rodolfo, eu recebi uma cartinha aqui. Ó. Oh, que beleza. Ó, são muitas cartinhas. Ah, intervalo? Não, vamos para a cartinha, né? Uma cartinha. É quem mandou para a gente aqui, ó, Padre João Bosco de Deus, João Bosco, programa Boa Noite, meu pai. Tá aqui, ó, estou inventando moda, não. Chegou, foi para mim, ô diretor, presta atenção. Foi para João Paulo, não. Bênção do Pai Eterno. Isabel Rufino de Souza, ela lá de Córrego São Domingos, Morro do Barro Branco. São Domingos das Dores, Minas Gerais. Bênção do Pai Eterno, Minas Gerais. Ô Isabel, obrigado. Isabel mandou a cartinha, que eu vou ler brevemente, eu não vou ler toda, porque ela é grande. Ela diz assim, ó, um pedaço da cartinha que eu vou ler. Qual câmera que eu mostro a cartinha, diretor? A câmera do pé de vaca? Vamos lá então, vamos lá. Bênção do Pai Eterno. Esse menino é gente boa, mas tem um nome, rapaz, pé de vaca. Bênção do Pai Eterno. Diz assim, Padre João Bosco, paz e bem para o Senhor. Estou escrevendo essa carta para lhe dizer que seu programa é maravilhoso. Todas as noites eu assisto. Não cesso de agradecer a Deus por este presente que o Pai Eterno me presenteou. Eu vivia muito triste sozinho. Aí, tá vendo? Depois que descobri este programa da TV Pai Eterno, nunca mais a tristeza tomou conta de mim. Ah, tá vendo? O Senhor, Padre, me aproximou mais de Deus e a alegria tomou conta de mim. Sinto Deus presente em minha vida e na minha casa. Sou devota fiel do Divino Pai Eterno. Todos os dias rogo, pedindo graças e bênçãos. Fugiu. É aqui ainda, o Lucas. Aqui, bênçãos. Pro Senhor, não, o padre está fazendo errado. Para o Senhor e todos da TV Pai Eterno. No mais, peço que interceda a Deus por mim e pela minha família. Amém. Manda um abraço para o Rodolfo e tudo mais aqui. E ela está mostrando outra coisa aqui, diretor, rapidinho, vou mostrar. Junto com a cartinha, ela mandou uma receita, rapaz. Ah, eu vou passar para o Brasil. A receita não é minha, mas eu vou passar. Ela mandou para passar, eu vou passar. Quem quiser fazer, pode fazer a receita aí, ó. Sabão de limão. Eu vou fazer, hein? Vou fazer 1 quilo de soda, um litrão de limão e 1 litrão de gordura, 3 de gordura ou óleo. Junta tudo aí, ó, limão, em seguida vire soda, mexe para dissolver, coloca o óleo, a gordura, mexer mais ou menos por 30 minutos e virar. Virar deve ser tirar, né? 1 quilo de soda, 1 litrão de limão, que deve ser Coca-Cola grande, e 3 de gordura. E faz sabão de limão. Rapaz, não é para comer não, porque sabão é sabão. É, mas deve ser aquele especial de Rodolfo. Sei, é bom demais. Rodolfo, será ficar... que serve para lavar careca? Deve ser. Deve servir. Deve ser. Eu acho que ela... Agora já sei porque que ela mandou. Pra gente lavar a cabeça, capaz. Certeza. Rapaz, lavar a cabeça é sabão de coco, rapaz. Não é de limão, não. Esse é pra lavar a panela. Vamos pro intervalo! Já a gente volta. Eu vou fazer sabão de limão. Muito bem. Vou fazer essa imensa do Pai Eterno. Tá certo. Gente, olha, como de costume, quarta-feira aqui no Santuário. Santuário lotado em todas as celebrações dedicadas à Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. E vamos cantar a ela. Companheira Maria, perfeita harmonia entre nós e o Pai, modelo dos consagrados, nosso sim ao chamado do Senhor confirmai. Ave Maria, cheia de graça, plena de raça e beleza, queres com certeza que a vida renasça. Santa Maria, Mãe do Senhor, que se fez pão para todos, criou um mundo novo só por amor.
intercessora Maria, perfeita harmonia entre nós e o Pai. Justiça dos explorados, combate o pecado, torna os homens iguais. Ave Maria, cheia de graça, plena de raça e beleza, queres com certeza que a vida renasça. Santa Maria, fez pão para todos, criou um mundo novo só por amor. Bênção do Divino Pai Eterno, bênção de Deus. Estamos aqui juntos, juntinhos, neste programa que é maravilhoso, hein? Muita alegria, muita bênção. Rodolfo gostou do sabão de limão, né, Rodolfo? Gostei. Eu também gostei, eu vou fazer, eu achei bacana. Muito obrigado, de modo sincero, de verdade, coração, por essa singeleza de mandar para a gente coisas bonitas, boas e práticas para serem feitas, não é mesmo? Olha, gente, você que ainda não é membro dessa família de amor, torne-se membro. Por meio do quem? Por meio do telefone, do portal Pai Eterno. Vai lá no portal Pai Eterno, paieterno.com no YouTube, no Google, perdão, no Google, paieterno.com, e acesse lá na internet e seja membro dessa família de amor. Ou vai no telefone 62-3506-9800, 62-3506-9800. Tem sempre um atendente, tem sempre um atendente para falar com você, ou você fala comigo também por aqui, e a gente então vai caminhando junto. Olha aqui, vamos ver um testemunho agora de graças, graças recebidas. A gente está vendo sempre esses testemunhos. Vamos mais um testemunho de graças alcançadas, bênçãos. Em 2018, tive um tromboembolismo pulmonar. E minha situação é gravíssima. Meu pai dobrou os joelhos, clamou ao Divino Pai Eterno pela minha vida. Graças a ele, fui curada e hoje estou muito bem, estou bem. Outra graça foi em maio de 2020. Meu esposo, meu filho e eu tivemos Covid-19. Eu fiquei em estado mais grave. Foram 13 dias de luta no hospital. Minha família se uniu em oração pedindo pela minha cura. Mais uma vez fui agraciada e estou recuperada. O médico disse que seriam meses para uma recuperação total, mas com 2 meses já voltei para o serviço na minha comunidade. Estou cantando novamente para a honra e glória do Divino Pai Eterno. Maravilha. Obrigada por tantas bênçãos, Pai. Tantas bênçãos, Pai. Amém. A Luciana do Rocio Costa Ferreira, de Telêmaco Borba, no Paraná. Veja que ela, a Luciana manda esse testemunho, que já teve um tromboembolismo 2 anos antes da Covid. Depois teve a Covid que agrava o pulmão. E tudo, o Pai Eterno foi misericordioso, né, Rodolfo? Você viu aí? Pois é. E ela canta na igreja, Rodolfo. Ela canta na igreja, que bacana, viu, Luciana? Fique firme na sua fé, na sua missão, viu? Deus abençoe muito e obrigado pelo testemunho. Amém. Maravilhoso testemunho da Luciana, que canta na igreja de Telêmaco Borba, lá no Paraná. Bênção do Pai Eterno para todo o povo paranaense, para todo o povo de Telêmaco Borba. E tem alguém para falar comigo agora na linha? É a Neuza. Boa noite, Neuza. Boa noite, meu pai. Tudo bom, minha irmã? Tudo bom, graças a Deus. Graças melhor a Deus. Agora que eu estou falando com o senhor. Estou tão feliz de conseguir falar com o senhor, padre João. Obrigado, Neuza. Também fico feliz falando contigo. Neuza Zanluque. Zanluque ou Zanluque? Como é que é? É Zanluque. Zanluque, lá de Jaguariúna, São Paulo, cidade linda, Jaguariúna, cidade maravilhosa, bênção do Pai Eterno. Amém. Amém, Pai. Ô Neuza, você está feliz? Então você está feliz, está falando quando está rezando, está feliz, está animada. E como é que você começou o ano? Como é que você começou o ano? Conta para nós aí. Graças a Deus, Padre. Na medida do possível, estou assim meio doente, com problema numa perna, mas com as graças do Pai, eu já estou bem melhor, porque eu assisto o programa do Senhor todas as noites.
passo água benzida na minha perna todas as noites. E graças a Deus eu já estou bem melhor, já estou andando. Amém, amém, então, Deus. Então, clamando, graças a Deus, minha família toda com saúde. Amém. E... Então, a senhora... Passei Covid no passado, mas eu passei bem, graças a Deus. Amém. Então, a senhora reza aqui conosco, participa do programa, pega água benta, passa água benta. Muito, padre. Amém. Todos os dias. Amém. Sua missa, todos os dias. Missa das 7 da manhã, das 7 da noite, 1/3 da tarde. Amém. Então, eu assisto o Pai Eterno direto. Minha televisão é quase grudada assim, só no Pai Eterno. Amém, amém, Neuza. Neuza, amém. O que você quer pedir agora mais para o Pai Eterno colocar na mão dele, filha? Pode falar. Olha, padre, principalmente saúde para toda a minha família, para o meu filho, meus netos, minhas noras. E principalmente, padre, eu quero pedir ao Pai Eterno bênção para minha nora, que vai passar por uma cirurgia agora dia 3 de fevereiro. E eu sei que toda certeza que com a bênção do Pai Eterno vai correr tudo bem. Amém. E eu peço oração para ela. Ela chama Luciana. Luciana. Vamos então rezar juntos. Vamos rezar. Vamos rezar todos juntos, o Brasil inteiro rezando pela Luciana, por todos os enfermos, por você, Neuza, pela sua família, por todos os jovens do Brasil inteiro. Vamos rezar juntos uma Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pai Eterno, abençoe vossa filha Neuza hoje e sempre, a sua casa, a sua filha. Amém, Padre. Eu quero pedir bênção também para o nosso pároco aqui, o Padre Carlos, aqui da paróquia São Judas Tadeu, aqui do meu bairro, aqui da minha... Aqui tem várias comunidades, né? Essa igreja aqui do meu bairro. Amém. Padre Carlos. Ao Padre Carlos, Pai, Pai Eterno, ao Padre Carlos e toda a comunidade São Judas Tadeu, toda a comunidade São Judas Tadeu, lá de Jaguariúna, São Paulo, e ao nosso querido Padre Carlos. Padre Carlos, Deus te abençoe, meu irmãozinho, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, Neuza. Fica com Deus. Reze por nós. Ai, eu rezo sim, para todos os dias. E muita bênção para todos vocês. Um abraço para o Rodolfo também, que eu amo esse menino, que é uma bênção de Deus. Amém. Obrigado, Ana Neuza. Obrigado mesmo, de coração, viu? Amém. Muito, muito obrigado. Amém. Agora vamos... Uma bênção, Rodolfo. Tudo aí, que todos o Pai Eterno, eu falo que é muito abençoado aí. Amém. Amém. Amém, amém. Obrigado, Neuza. Obrigado. Fique com Deus, Neuza, um abraço a você. Eu que agradeço, padre, agradeço muito. Hoje eu vou dormir feliz, porque eu consegui falar com o senhor. Amém. Faz muito tempo que eu queria, tá Amém. Bom, padre? Felicidade, filha, felicidade. É muita bênção, gente, a pessoa liga emocionada, porque é emoção mesmo, né? Emoção, porque ela crê no Pai Eterno, recebe tantas graças, né? Bênçãos, e agora pode falar com o padre, pode falar com o Rodolfo, pode falar pela TV Pai Eterno. Esse programa é abençoado por causa disso, viu? É abençoado por causa disso, não é mesmo? É, ele é abençoado porque você fala direto com você. É como não, é você estando aqui no santuário, viu? É um programa abençoado, sim, é muito abençoado e é top de linha. Quem não gostar, vai passar a gostar, porque não tem esse negócio de não gostar, não. Vai gostando e a gente vai gostando cada dia mais. E o telefone está aí, ó, 62-3506-9800. 62-3506-9800. Ou... acesse o portal paieterno.com e faça a sua parte. Eu estou fazendo também, nós todos estamos fazendo. Ninguém está aqui para ganhar dinheiro, a gente está para evangelizar. Viu? Entendeu? Isso mesmo. É isso, para evangelizar. Que tudo é obra de evangelização, de amor, de doação. Meu trabalho é doado, é gratuito, é generoso. Os meninos têm um salário desse, mas é coisa pouca. É só para manter a família, o sustento. E tudo aqui é obra de evangelização. Viu? É construir a nova basílica, é transmitir a fé, o amor. É tudo bênção do Pai Eterno. Amém? Fica com Deus, viu? Vamos junto. Eu vou falar com um devoto aqui ao vivo. Bênção do Pai Eterno, bênção de Deus. Boa noite, filha. Boa noite, padre. Você está boa? Estou bem. Chega mais para cá um pouquinho. Fica de frente para a televisão pegar a senhora, bem bonitinha aí. É isso. Qual que é o seu nome? Maria de Fátima. Maria de Fátima. Vem de onde, Maria?
Sou lá do Tocantins, Mira Norte, perto de Palmas. Mira Norte. Conheço Mira Norte, hein? Pois é, sou conheço de lá. Conheço Mira Norte. Mira Norte na beira da BR. É. Da BR-153 que vai embora. Ali perto de Colmeia. Ali perto, depois de Paraíso, depois de Barrolândia. Antes de Araguaína. Em caminho para o Maranhão. Ah, eu conheço, hein? Ela sou de lá. Né? Pé de Tabocão. É, Fortaleza do Tabocão. Lá de Bom Jesus. É bem... Ah! Já comi muito piqui com farinha ali. Benção do poeta, Xambari. Xambari. Só trouxe Xambari para nós? Não sabe fazer, não? Trouxe. Trazer não tem jeito de trazer, fazer, né? Eu sei fazer trazer xambari. Não existe trazer marmita do Xambari. Mas se eu quiser, eu tenho um músculo ali na corta. Tap, tap, tap. Farinha de puma, não. Eu quebrei um dente uma vez com farinha de puma, nunca mais comi. Ô, trem duda, nada. Você tá lá boa, filha? Eles usam muito farinha mesmo. Farinha de puma. Né, Padre Zé Batista ama farinha de puma, bênção do preto. Como é que a senhora tá? Eu tô boa, graças a Deus. Vim passear na casa dos meus parentes. Você quer meu sobrinho, o Sérgio. O sobrinho tá filmando ali, o Sérgio. Bom, Sérgio, bênção do céu. A mulher dele ficou dali... Gosto muito dela, sou devota muito de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Coisa boa, mais pertinho. E o que a senhora quer pedir para o Pai Eterno esse ano? Quer pedir divino Pai Eterno para ele ter dó de nós, dar saúde para nós todos, para minha família, para meus filhos, meu esposo, que ele é muito doente. Amém. Para dar muita saúde para nós, todo mundo. Como é que é o nome do esposo? Antônio Donizete Fernandes. Antônio Donizete Fernandes. É. Então vamos rezar uma Ave Maria junto, pelo Antônio Donizete. O Brasil inteiro vai rezar neste momento, por essa irmã, pelo Antônio, que é esposo dela, por você que está aí, por todo o Brasil, por todos os enfermos, por todas as famílias, pelo povo tocantinense, pelo povo de Miranorte. Bênção do Pai Eterno. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pai eterno, abençoe a senhora, dê saúde, bênção e proteção todos os dias. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, é o Antônio. Toda graça, Pai, ao esse vosso filho, ao Antônio, nós cremos no Senhor. Hoje e sempre. Amém. Nós muito todos. Obrigado a senhora participar comigo aqui, viu? Muita saúde para o senhor também, para vocês, todo mundo aqui que está na igreja. Aqui, amém. Viu? Só vai falar para o povo de Miranorte, quando eu passar lá, nós vamos parar. Tá bom. Tá entendendo? Vamos fazer uma festa com o Tocantins. O povo do Tocantins é abençoado. Bênção para o Brasil inteiro e para o povo tocantinense do meu coração. Vamos para o intervalo, já a gente volta. Vem Espírito, vem Espírito. Sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais viver. Vem Espírito. Sozinho eu não posso mais. Vem Espírito, vem Espírito. Sozinho eu não posso mais. Sozinho eu não posso mais. Sozinho eu posso mais viver. Eu quero amar, eu quero ser aquilo que Deus quer. Sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais viver. Eu quero amar, eu quero ser aquilo que Deus quer. Sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais, sozinho eu não posso mais viver.
Bênção do Pai Eterno, bênção de Deus. Sozinho, Pai, eu não sei viver, não posso viver, não consigo viver. Sozinho jamais conseguirei viver, meu divino Pai Eterno, meu Senhor e meu Deus. Nós vamos agora para o Lodevoto. O Lodevoto é esse quadro de prestação de contas que nós temos aqui na TV Pai Eterno, que fala de muita coisa boa. Mostra a evangelização, mostra as obras, mostra os seminários, as casas, as igrejas. Vamos para o Lodevoto ver o que, é que tem hoje para nós. Bênção do Pai Eterno. Hoje o Alô Devoto tem o prazer de receber aqui na Associação dos Filhos e Filhas do Divino Pai Eterno a psicóloga doutora Rejane Ferreira, que vai conversar um pouco conosco sobre a importância desse mês de janeiro, que é o mês dedicado ao cuidado com a saúde mental. Doutora Rejane, muito obrigado por conversar com o Alô Devoto. Seja bem-vinda aqui à Associação Filhos e Filhas do Divino Pai Eterno para contar para a gente um pouco da importância do cuidado com a saúde mental. Eu que agradeço o convite, Padre Alexandre. Sejam todos, né, bem-vindos. E vamos falar de um tema tão importante. O Janeiro Branco é uma campanha que foi criada por um psicólogo mineiro aqui no Brasil, chamado Leonardo Abrão, e ela já cumpre 10 anos. E o tema deste ano é Janeiro Branco, a vida pede equilíbrio. Com certeza. Agora, doutora Regina, uma pergunta. Há quanto tempo existe essa campanha, sobretudo no mês de janeiro, dedicado ao cuidado com a saúde mental? Nós temos 10 anos já de campanha e a gente às vezes tem que ter uma noção, né, de por que Janeiro Branco. A cor branca, ela simboliza o Réveillon, o nascimento de um novo ano, o nascimento da renovação das esperanças, de que agora a gente vai ter ali uma possibilidade nova de olhar para si, de desejar o bem. O branco simboliza paz, plenitude e equilíbrio. E nós também sabemos que o mês de dezembro, muitas vezes, ele aflora sentimentos de tristeza, de depressão, porque é um momento mais emotivo que a humanidade passa. Então, eles tiveram a ideia de colocar em janeiro a cor branca para a gente fazer essa visibilidade maior à questão da saúde mental, do nosso cuidado com o nosso emocional. E isso, quando a gente fala de cuidado de saúde mental, principalmente em uma organização, como no caso aqui, a Associação dos Filhos e Filhas do Divino Pai Eterno, que é uma empresa com muitos colaboradores. Qual a importância do cuidado da saúde mental, das emoções, da gente reconhecer os nossos limites dentro do nosso trabalho, quando a gente fala de saúde mental dentro de um ambiente organizacional? Padre Alexandre, isso é tão importante que a incapacidade por alteração na saúde mental é a quinta e sexta causa mais frequente aqui no Brasil. Primeiro depressão e depois os transtornos de ansiedade. No mundo, 30% dos adultos no mundo cumprem critério para algum transtorno de saúde mental. Então, olha só a abrangência que isso causa, e a gente passa muito tempo da nossa vida no nosso ambiente de trabalho, que é cheio de variáveis. Tem as obrigações, tem o convívio entre pessoas, tem as exigências, tem a hierarquia, tem o lidar um ser humano com o outro, um depender do outro, o meu trabalho depende daquilo que você faz. Então, toda essa cadeia de afazeres, de interdependência, pode evocar situações estressantes e isso culminar numa saúde mental que começa a se prejudicar. E não fica uma alteração, né, inclusa somente ali no ambiente de trabalho. Extrapola. Aquele ser humano que está ali por algum motivo sendo alterado ali na sua saúde mental no trabalho, ele pode levar esse prejuízo lá para o seu dia a dia. E também pode acontecer o contrário. Situações estressantes da vida podem, se ele não tomar cuidado, se ele não conseguir filtrar, ele leva isso lá para dentro do ambiente de trabalho. E hoje o Alô Devoto também, aqui nesse mesmo quadro de hoje, tem o prazer de receber para uma pequena entrevista a Tiesa, que é responsável pelo nosso Departamento de Relações Humanas. Ela vai conversar um pouco com a gente sobre essa iniciativa de, nesse mês de janeiro, de falar sobre o cuidado com a saúde mental aqui na Associação dos Filhos e Filhas do Divino Pai Eterno. Tiesa, seja bem-vinda ao Alô Devoto. Obrigado por nos receber e conversar um pouco com a gente sobre as iniciativas, né, para o cuidado com a saúde mental e integral dos colaboradores aqui da AFIP. Olá, padre, bom dia, eu que agradeço a todos vocês.
pela visita, né, por essa oportunidade de contar um pouquinho, né, do que o Recursos Humanos, nosso Departamento de Relações Humanas, faz aqui na associação. Né, que nós cuidamos de pessoas, cuidamos das vidas, né, e isso se estende, claro, quando eu cuido de alguém aqui, quando nós, o nosso departamento, nós cuidamos das pessoas aqui internamente, acaba estendendo a família, né, porque toda semente que é plantada acaba germinando na própria casa, né. E é isso, 2023 é um ano de cuidar de pessoas, cuidar da saúde mental, cuidar do carinho, né, para que as pessoas se sintam mais amadas, cuidadas, acolhidas. E esse é o nosso foco. Com certeza. Agora, só para uma pequena prestação de contas para o nosso devoto, quantos colaboradores hoje estão sob os cuidados do Departamento de Relações Humanas aqui na AFIP? No total do nosso grupo, é em média de 300 pessoas, né, contando com todos aqueles que estão na obra, né, que estão na TV Pai Eterno, na associação no geral, são 300 pessoas. Então vejam só, meus queridos irmãos e irmãs, devotos evangelizadores, você que nos ajuda, você ajuda a sustentar o trabalho de 300 pessoas aqui dentro da AFIP. E agora, Tiessa, um pouquinho desse trabalho do Departamento de Relações Humanas é a importância com o cuidado integral dos nossos colaboradores. Como surgiu essa iniciativa de trazer hoje aqui na associação uma psicóloga para tratar justamente de um tema importante, que é o cuidado com a saúde mental, já que esse mês de janeiro é intitulado mês de janeiro branco, né? O janeiro branco, cuidado com a saúde mental. Como surgiu essa iniciativa? Essa iniciativa faz parte do nosso projeto, do nosso cronograma de 2023. Todas as empresas, na verdade, estão falando de janeiro branco, né? E nós começamos, claro, com o Janeiro Branco, falando de saúde mental, porém isso será estendido, né? Essa saúde mental será estendida para todos os meses, com ações, com palestras, com carinho, né? Um bilhete, um chocolate, enfim, alguma forma de cuidar. Por que isso? Porque a gente entende que cada vez mais a depressão tem tomado conta, né, das pessoas. E há, sim, depois, principalmente pós-pandemia, aquela insegurança automática das pessoas no trabalho, na vida pessoal, né, nas rotinas. Medos diversos surgiram. Então, é extremamente importante que a empresa tenha esse olhar, né? Principalmente por ser uma empresa que cuida das pessoas, uma empresa católica, né? Nós somos funcionários do Divino Pai Eterno, eu sempre falo muito isso. Então, para cuidar de todos os devotos, nós precisamos cuidar da gente também. Então, o Relações Humanas vai fazer isso, vai cuidar daqui, das pessoas que atendem os devotos. E quem participou do momento de partilha com a psicóloga, que veio até aqui conversar um pouco com os nossos colaboradores sobre a importância do cuidado com a saúde mental, foi a nossa colaboradora Sara Gandra, ela que trabalha na TV Pai Eterno como produtora. E eu gostaria que a Sara hoje contasse pra gente, né, Sara, seja bem-vinda ao Alô Devoto em primeiro lugar. Eu gostaria que você dissesse pra gente qual que é a importância, né, de você como colaboradora ter esse acesso importante a uma psicóloga, partilhando com os colaboradores o cuidado com a saúde mental, já que esse mês de janeiro é dedicado à importância, ao cuidado com a saúde mental. Muito obrigada pelo convite, padre, toda a equipe do Alô Devoto. Eu queria dizer que foi muito importante ter esse contato com a psicóloga, porque fez a gente entender mais os nossos medos, as nossas ansiedades, as nossas limitações da nossa própria saúde mental. Porque a gente fala tanto de saúde mental, só que às vezes a gente não se liga quais são os nossos gatilhos, quais são as nossas dificuldades e o que pode causar no nosso dia a dia. Então, eu acho que encontros como esse foram muito importantes. Eu acho que todos os colaboradores também acharam isso. Com certeza. E é algo que você vai aplicar também no trabalho. Porque você, como colaboradora, conta pra gente um pouquinho. A gente compartilha aqui no Alô Devoto as alegrias do trabalho aqui na TV. Mas quais seriam, assim, os grandes desafios hoje do ponto de vista mental para o trabalho de uma produtora na TV Pai Eterno? Tem muitos desafios porque às vezes a gente fica cansado, às vezes a gente tem uma rotina um pouco corrida, porque colocar um programa no ar, às vezes a gente pensa, nossa, é só gravar uma entrevista, é só gravar uma matéria, não. Às vezes a gente tem dificuldades que às vezes a gente interna pra gente. E eu acho que com essa palestra fez a gente entender que às vezes colocar um pouco pra fora, procurar outras atividades no nosso dia a dia, também nos fazem bem e faz com que o trabalho seja ainda melhor. Inclusive entender a questão da comunhão, né? Vocês são um grupo de produtores. Às vezes procurar ajuda uns dos outros também é extremamente importante. Alivia o trabalho e divide a carga pesada diária do trabalho, né? Exatamente, padre. Porque como o senhor falou, é realmente um
grupo e a gente precisa estar em comunhão, entender o lugar do outro e também ajudar o outro que também está passando pela mesma situação que a gente. Então, Sara, muito obrigado por conversar com o Alô Devoto. Que Deus abençoe o seu trabalho, um bom trabalho para você e que, de fato, essa partilha sobre o cuidado com a saúde mental possa ajudar não apenas você, mas todos os nossos colaboradores a desempenhar cada vez melhor o trabalho aqui na nossa associação. Muito obrigada, padre. Bênção do Pai Eterno, bênção de Deus, esse quadro maravilhoso com o Alô Devoto, tanta coisa boa que nós realizamos com a sua ajuda, com a sua colaboração. Um pouco com Deus é muito, muito sem Deus, meu amigo, é nada, não é mesmo? E agora a gente vai rezar, trazer o nosso coração diante do Divino Pai Eterno, pedir as graças, as bênçãos para a realidade que você está vivendo, eu estou vivendo, nós. Tem gente que gosta de ajoelhar neste momento aí diante da TV, pode ajoelhar. Ajoelhar, levanta do seu sofá, levanta, erga a mão, canta, reza. Se alguém na sua casa achar que você está ficando doido, fala, não, estou rezando, estou louvando ao Divino Pai Eterno. Cantemos. Bem mais do que eu mesmo me conheces, tu sabes dos segredos do meu coração, tu sabes de minhas dores, de meus planos, me conheces como a palma de tua mão. Esteja eu mais profundo abismo, na terra mais distante ou no imenso mar, esteja eu no vale tenebroso ou em teus átrios a te louvar, o teu me sustentará, a tua graça não me faltará, como um selo gravado em meu coração, tua vontade em mim se cumprirá. Teu amor me sustentará, a tua graça me bastará, atravessarei os desertos, subirei as montanhas, se preciso for, pra te seguir, Senhor. Tu és santo, Pai Eterno, tu és santo, santíssimo é o Senhor. Santíssimo é o Senhor que derrama tanta bênção, tanta graça no nosso coração. Abençoe, Pai, cada filho e cada filha nesta noite de hoje. Tantos filhos e filhas que pedem, que mandam suas mensagens, cartinhas. As graças, Pai. Tanta testemunho, tanta graça alcançada, Divino Pai Eterno. Abençoe também a água que vossos filhos apresentam diante da TV, para que seja abençoada. Todos que dela tomarem, o foro aspergido, tenha saúde do corpo e da alma. A bênção e a proteção, meu Senhor e meu Deus, lavai e purificai vossos filhos com a vossa água santa, água benta, água que produz vida nova. E a você, meu amigo, você, minha amiga, fique com as bênçãos do Divino Pai Eterno, transformando o seu coração. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Boa noite, meu Pai. O teu amor me sustentará, a tua graça não me faltará.
como um selo gravado no meu coração. Tua vontade em mim se cumprirá.